some say cosmos. Do you hear our prayers? No, we shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now. Thank you.
suicide come from? So. Ah, ok. Farei vos copiar este. Ei, precisas que aponte para. Ah, vai, vai, vai.
enter even in a dream. But alas, not too fast. Speak, be wish.
Alô? Mas estamos a dar um troll, não sei abrir esta porta. Alô? Ah! Vou matar o monstro. Está um labirinto? Está um labirinto? Quero cair por cima. Acho que tem qualquer coisa a ver com estes peitos. Pois? Como é que eu vou para lá para dentro? Esquerda para subir. Como é que era suposto descobrir isto? Ah, está a gozar comigo. Como é que começou a passar o jogo? Pronto. Sai daqui, vira à esquerda. Eu apanhei uma chave. Tem aqui um patamar para ir para baixo. Que bebê é esse? Aqueles são bebês? Sim. Sim, já matei tudo. Ah, meu Deus, tem aqui uma porta, não sabia. Fuck, eu estive aqui, não reparei aqui nenhuma porta. Que era o quê? Como assim, eu pulo ali? Ele foi sozinho? Olha. Diz-me uma coisa, ele é difícil de matar. Qual é a abordagem? Vou para cima dele. Eu não sei como. Ok, tenho que mudar esses esqueletos para não pensar.
Os quantos faltam na cheia? Ok. Foda-se, agora estou a falar nisso e agora estou a pensar, pô, é... O que é que eu fiz para o gajo entrar lá dentro e no final é especial? Eu? Convite? Não tenho convite. Queria ir ao Facebook. Queria ir ao Facebook dar-lhes parabéns. E o Facebook está fodido, não consigo dar os parabéns. Não, porque ela faz anos hoje. Eu ia lá deixar aquele parabéns para juntos. Oh, olha eu. Por acaso não lembro se devia ano passado. Ah, então já tinhas um também. Que ias a ver, Margarida. Nem se questão. Então. Stop. Tá, acho que tá muito fixe. Tudo bem. Tipo as paredes? Estou. Olha, onde é que eu arranjo? Onde é que eu arranjo aquela pedra para evoluir a árvore? Sim. Eu tenho um boi difícil para matar. Fiquei mais ou menos. Eu não percebi muito bem o que é que estava a acontecer. Eu fiquei tipo, what the fuck? Ah, tchau, beijinhos. Vês, Ricardo, o gajo já tira-se sozinho para as merdas. Eu não tenho que fazer nada, só tenho que andar para trás dele. Eu estive ali e não olhei para a direita, não acreditas? Pois tinha, eu estava naquela merda de madeira. Mas não reparo, não olhei por exemplo para cá para lá. Estive aqui assim. Ah, porque isto aqui está assim, parece a continuação da parede. Ei, venha logo na boa. Ah? Queres que eu vá? Espera aí. Ela está atualizada. O que é atualizada? Está atualizada. E é por ela? É sem telemóvel.
Está atualizado. E depois fica bem, quando acabar ao fim. Ah, é? Eu vi assim, de vez em quando, fazer isso. Eu não posso telefonar. Não, mas não é que eu. Vai se ligar outra vez, deixa-me ter o pino. Olha, posso ter o pino? Não, normal. Nunca me aconteceu isto. Isto é o que eu disse que atualiza-se. O que me estavas a dizer? Pois apanhavam sempre. Por acaso, da primeira vez correu bem, mas agora apanhei. Pois. Olha, e esses bebés a chorar, meu? Fogo. Ai, caralho. Caralho. Ah. Sei. O jogo está diferente. Ah, está aqui o outro. Majestic! A hunter is a hunter, even in a dream. But alas, not too fast. Vem jogar comigo! Mas ainda ali um monstro que eu não vou conseguir matar tão facilmente. Que já o deixei para trás. É um monstro. No vídeo do YouTube que vi, eles estavam a sacar o tipo dos mais difíceis. Ok, agora aconteceu uma cena. O gajo entrou pelo espelho. Não tinha acontecido isso outra vez, não sei onde é que ele foi. Tá aqui. Estás a perceber?
ele está ali. O que é que eu fiz de diferente? Espera, já não sei onde é que... Ah, é ali que eu tenho que entrar. Imagina, eu caio lá dentro e levo sempre duas putras logo, tipo, é imediato. Não há maneira de evitar. E tu estás a fazer logo um rol. Acertei-lhe, ele fugiu. Cadê o tu? Ele não está a fazer aquele ataque. Não consigo. Já está. Ué, matei. Mas ele não fez o ataque das estrelas. What the fuck? Nem apareceram os... The Mantis Cage. O Ultiverse. Eu jogo a ajudar, depois da merda toda que já me fez. Agora cada ponto vai subir e eu vou conseguir ir para a lanterna. Porque eu já a vi do outro lado. Está a acabar o jogo, é? Ainda tem que ir para merdas para usar. Eu vou usar aquela merda toda para evoluir tipo poder a tipo 500 mil. Depois vou lá matar o povo mais facilmente. Não sei se que é isso. Eu acho que isto aqui é um chapéu. O céu ficou laranja e ela ficou tipo a transformar-se. Olha uma antena, isto. Para facilitar o contacto. Nossa, ele já fez merda.
Olha, como é que tu andas? Tudo bem? Ricardo, como é que andas? Não, como é que andas? Tudo bem? Hoje entrou um gajo novo para a minha equipa. Mais um brasileiro. Parecia muito fixe. Pá, eu também nunca tive ainda uma experiência. Deus, mas eles são mais que nós já. Tipo, são brasileiros. Welcome. What is it here? Very well. Let me. Ricardo, vou gastar meus ecos todos para comprar mais um nível. Tá, mas aqui está quase a acabar, não é? Ou seja, não há mal nenhum em usar este, certo? Já tens prenda? Ah, Rui, já lhe deste parabéns. Farewell, good hunter. O Facebook fodeu-se todo, ainda não consigo dar os parabéns. Mandaste aonde? Welcome. Very well, let me. Diretamente. Rip. Eu queria dar-lhe, mas o meu Facebook está todo fodido. Ah, espera aí, Ricardo, que eu só vou matar aqui um bicho para ter. Pode ir falando. Ou vocês depois não vão conseguir parar. Só ia fazer tipo esta. O roteiro aqui dos. Da vida. É o Discord que eu estou a fazer. Telegram é igual. Estou só aqui tipo a fazer aquela sequência da vida. Mas o que é que vocês estiveram a ver? Very well. Let me.
Não leias toda a história de um racista. Felicia de um racista. Já dá os parabéns à Catarina. Olha, o que é que vocês tiveram a ver no sábado mesmo? O que é isso que vocês estão a falar? Sim, sim, convidaste. Mas quem é para parabenizar? Welcome home, good hunter. What is it? Very well. Farewell, good hunter.
Estou a gostar muito das livros. Pois, a ver também eu, não é, Rui? Ricardo, queres só neste instante onde é que eu tenho que ir? Inteligente. Isso é inteligente. Não é em português isso? Não é em português essa cena do Eva. Não há livros do Hegel em português.
piroco. Ah, é ali, Ricardo, aquela porta. Eu nunca fui àquela porta, agora que eu reparei. Mas eu tenho que ir para aquela porta, é? Ah. Podes continuar. Bloodboard. Eu lembro-me dessa cena, nós estudamos essa merda. O que é que isso era? Já não me lembro. Atiro-me. Foda. Ainda dá, Ricardo, olha ali. Poça! Somos um jornalista. O jornalista não pode ser parcial. Tem que ser imparcial. Olha, digam-me outra vez o que é essa cena do terminista e assim, que já não me lembro. Tu és terminista ou... O que é isso? Sim. Isso é fatalismo. Só essas duas?
sei, deixa essas duas. Porquê? Porquê que não tem evolução? Até tu querias que elas se mudassem de um dia para a noite. Mas uma coisa não tem nada a ver com a outra, as leis que um fala um, as leis que o outro fala. Como é que eu vou para lá? E no morro? Poça. Olha! Ei, caí aqui no sítio. Olha, e vocês acham o quê? Era uma gaja? Mas diz-me uma coisa, vocês acham que tipo está tudo já destinado ao nosso destino e assim? Tudo escrito? Olha, boa! Não estamos? Ah, sim. Sei lá. Isto é tão estranho. Isto é tão estranho. Um conjunto de cálculos. Isto é o meu sonho.
Vá, vamos jogar a Bloodborne, que isto também é deprimente quando eu não consigo passar monstros, sabes? Ricardo, estás a ver o que está aqui a acontecer? Oh, isso aí é como ouvir a galinha. Tudo como o rei acreditou. Bro, esse gajo. Estás a ver esse gajo, Rui? Com uma machado e um coisa. Ele vai descobrir essa merda, moço. Estás a ver? Olha esses pilares. Foi um Great One. Conhece os Great Ones, Rui? Qual é que era a consequência? Tocar esse controle, moço. Meu, era aqui isto. Ah. Dá alguma coisa. É, isso aí é só determinista, isso é estocástico. Ah.
Encontrei. Ora, mas como é que se eu quiser voltar para lá, qual é que é? Não existe? Sim. Mas imagina, mas eu acendi uma lanterna, mas não, ela não existe aqui. Como é que se chama então? Ah, está aqui a banda do. Mas eu não tenho três. Mas eu não tenho três. Eu não tenho três, só tenho dois. Depois de comer os dois? Onde é que eles estão? Posso comê-los agora? O que é que aconteceu? Rui, estou a comer cordões umbilicais do Great One. E agora? Ricardo, e agora? Então, e o que é que aconteceu de eu fazer aquilo? Não aconteceu nada. Não sei, para que é que me mandaste comer aquilo então? Estava vazio. E eu apanhei a roupa da boneca. Ah, é esta a boneca então. Ali. Eu li. Mas já não me lembro. Se é que ia dizer, manda cumprimentos meus. Aí era grande troll, mano. Que puta de troll, mano. Que puta de troll. Ha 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 ha.
Era um troll de caralho, mas... Ah, Rui, já perguntaste em que mês é que vais ficar? Foi... Espera aí, foi por conversa escrita ou foi falado mesmo? Ah, tem aqui uma merda a meio. Foda-se. Não era bem assim. A fazer a mesma coisa. O Rui vai estar para esquecer. E acho que vai ser tranquilo também. Vai estar lá a Marisa. Vai à casa do banho e vai encontrar a gaja a pinar lá. Ei, é. Ei, é católico. Que chungas. Foi. Lindo, já sabia quando está a dizer, ia dizer querer que não queria ir e a Rui ia-se passar bem, ia tipo obrigá-lo a ir. Mas não vai ser o único, meu. Tu achas que está a gente para estar a dançar? Não. Mas tipo, não ficas num canto, ficas na tua mesa e vai estar lá a gente sentada na tua mesa e tu vais estar a falar. Olha o Mauro, mete uma piadinha. Anda cá, vai ser uma pera que funciona. Yeah.
Ai, que lindo! Muito bom! É determinístico isso, não? Isso vai acontecer! Que fixe! Não, vai correr bem, vai ajustar! Poxa, mas ainda não percebi essa tua panca, não consegui dizer aos seus pais. Explicar o que é? Tá aí o mar. Ah. Essa gaja boa é Maria Abreu. Foda! Tu não vais ao casamento? Pô, se tu eras bem bruto também. Muito bom. É ele e o Simão Carvalho. Oh, Ricardo, nunca sei passar este bicho, mano. Mas eu queria ir apanhar ali aquilo. Ah, tenho que deixar andar para a frente, espera aí. Exato para isso. Show.
Não, não. Aquilo nem beba, nem sobre, tu ias te lembrar sempre. Mas foda-se. Caralho, meu, tu estás para morrer! Ah! Quem é que disse isso? Ah! Olha, pergunta à Marita se depois ela já acabou o curso. Pega sem curiosidade. Coitada. Não, tipo, não é para gozar com ela, mas tipo, tenho uma boa curiosidade. Que? Não, tens de ser assim. Então, Marita, como é que anda aí? Como é que anda a cena? Como é que anda o curso? Não, o que é que anda a fazer? Ah, oh, meu, tu vais ficar na mesa dela, vais ter que falar. Não, vais ficar na mesa de quem? Dos primos da Catarina. É, fica só tu, é uma mesa de três. Quer dizer, Covid. Ah? Ah? O Vasco vai lá amanhã. A minha prenda vai ser tipo para mim mesmo, que é levar comida. Vou gastar o dinheiro todo a levar comida para mim. Ai, não acredito. Ai, não. Ah, não. Foda-se, cara. Ela tem primas boas? E deve saber toda 180. Opa, foda-se, estou-me a passar com esta merda, mano. Puta que o pariu. Foda-se. Ei, ó Rui. Foto já a boca. Ei, ti. Ouvi dizer que quanto ódio o Rui vou dormir com o Chico. Ei! Isso é que era, mano. O Rui levou na boca.
Vais pagar. Cara, não consigo passar esta merda. Tubi. Ela! Já sim! Já sim! Peraí, quem tem que ligar? Quem tem que ligar? O António ou o Rui? Ou o Pedro? Quem é que tem que ligar? É o António ou o Pedro? Ou... sim. E ele? Ele faz de filho e tem a nossa vez. Ah, Rui, vais ter que lhe fazer assim, ó. Ele morre se for sozinho. Já viste? Vai sair. Vai sair caro, vai sair caro. Oh pai, não acredito, eu morri outra vez. Eu não. Diz que não tens carro, meu. Ah!
Diz que a tua mãe te deixa conduzir só um mês. Yeah. Fornos de fodas. Amigo, acho que recebeu uma chamada. Acho que foi uma chamada. Tu não eras bebê FF, meu. Tu eras bebê FF. Ufa. Ufa. Ai, ela veio atrás de mim, Ricardo. Ricardo, é suposto estar a conceito da cinemática. Ricardo! Espera aí, Ricardo, Ricardo! Ricardo! É que só vai... Espera aí! Oh, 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 oh! Oh! Ricardo, preciso de ti agora. Aconteceu aqui um cinemático, um bicho caiu todo. Onde é que está a pedra? Tem... É aqui em baixo, Ricardo, agora. Eu acho que aquele bicho era aquele que mandava luz, não era? Pronto. Espera aí. Estou! Queres que atire? Queres que atire? Espera aí. Já vou. Tá. Esperem aí, já Ricardo!
Ricardo! A rocha! Yeah. Ah. Ricardo! A pedra, meu! A pedra, caralho. Ah. Ricardo! A pedra, Ricardo! Vocês estão a ouvir? Vocês estão a ignorar? Ué, foda-se. Vocês estão a ignorar? Ué. Embaixo de quê? E tu queres que eu me atire lá abaixo? Estás a gozar comigo? You must be kidding me. E o que é que tem aqui do lado? Não tem aqui nada do lado? Ricardo! Apanhei a rocha! Oh Ricardo, e agora? Ricardo, fala-te caralho, e agora? Ricardo! Pergunta a Marisa. Ah, oh, Rui, acho bem, acho bem.
Estou aqui a passar esta merda, o Ricardo está a cagar em mim, meu. Caras o quê? Foda-se, brigadinho. Agora não sei onde é que tem uma lanterna. Eu estou aí para as profundezas. Não, eu não quero sair. Olha, eu quero saber quem é que me salva a mim, meu. Está tudo preto. Ah, boa, desculpa. Oh, Ricardo, mato! Ah, Rui, por amor de Deus! Ricardo, mato ou não? Oh, então mata ou matá-lo, estás a dizer isso? Hã? Oh, quer dizer que eu vou levar na boca, acho que é. É, Ricardo. Living string é este. Ah, para rituais. Ei! Já devem estar roxos. Já deve estar roxo. Ei, ei, tu achas que isso não se faz essa? Ah, este ano. Tu achas que não se faz nestes tempos isso? Ei. E vocês acham. Pergunta. Já se truncaste? E assim, olha, mas já esticaste aí o pessegueiro? Já truncaste? É, mano. É que imagina. Isso aí. Foda-se. Mas é que imagina, isso aí é uma noite arruinada, tipo. Fazer isso é arruinar tudo para a rapariga. Tipo, para os dois, vá. Que imagina. A primeira vez delas não é a coisa mais agradável do mundo. Tipo, toda a gente sabe isso. Não, isso é a todas que acontece. Isso é a todas que acontece. Tipo, e guardar uma noite especial para tipo ser a maior merda de sempre.
Sim, para não falar que se for a primeira vez do gajo. Quem nunca? É que imagina, é o pior dos dois, tipo, numa noite especial. Para espinar. Foda-se, eu também não, sinceramente. É mesmo isso que vai impedir. Não, não, não precisas casar para ter benefícios fiscais. Posso fazer o IRS, tipo, em conjunto, mesmo não tenhas casado. Ricardo, mete esta para 10. Ricardo, mete para 10. Tal. Estás, mas é que agora mais nenhuma arma pode ir para nível 10. Está a falar a sério. Tu não vais à igreja por causa disso? Hã? Ah! Ah! Pensei que não ias à igreja, mano. Se ias dizer que não ias à igreja por causa de cenas. Ah, Pedro, tu ainda vais receber a chamadita. Era ali no Piri ligava dia 2 as notificações. Não, é que isto aqui, imagina, nós só não vamos. Porque Covid ele não pode convidar muita gente. Welcome. Oh, Ricardo! And over small error ornament. Isso foi que eu apanhei do outro lado. O que é que eu faço, Ricardo? What? What is this? I can't remember. Not a thing, only I feel a yearning, something I never felt before. What's happening to me? Tell me, Hunter, could this be joy? Ah. Ricardo, o que é que é uma Tearstone? O que é que passa? O que é que vocês estão a fazer, caralho? O que é que vocês estão a fazer? Ricardo! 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 Tearstone. Used to change into a droplet blood gem that fortifies any weapon. Onde é que eu uso isto? Vale a pena usar isto? Lembra-se que eu dei. Sabes o que é que aconteceu? Viste o que é que aconteceu agora? E ela deu-me aquilo.
Mas como é que eu uso aquilo? Não sei onde é que é usar aquilo. É Theman? What the fuck? E ela volta a nascer? Não! Paz! Ah, foi a IT. É uma merda, Ricardo. HP continue to recover mais 2. Será que é? Se calhar não é. Já tens fato, António? Claro. Dá 100 euros e já vai, já é bom. Estou a brincar, dás o que quiseres. Mila Kunis? Foda-se, oh, Ricardo, evolui esta arma e ainda assim não consegue matar estes bichos num anito. Foda-se, desperdício. Nunca compensa um casamento. Se elas forem boas, esquece. Isso aí é tipo grande feitiço. Tipo, tu num casamento consegues engatar uma gaja e foder para a casa de banho com ela. Essa vai fixe. Foda-se. Puta que pariu. E para a casa vem da grande foda, com uma gaja qualquer aleatória. Com a prima da noiva, esquece. Foda-se. Como é bom sonhar. A fazer o quê, António? Estou sempre a ganhar a fazer o quê? Ai, não sabes. Ah, Ricardo, a lua já não está vermelha. Ricardo!
Fala ao gajo, que ao jantar bebe o rum puro. Foda-se. Anda com o barão, isso é tão fraco. A parte mais engraçada é que eu só disse saber o que é que estava a pedir. E quando a gaja vem com o quê? Ai, que lindo. E não era nada mais, nada menos que uma garrafita de rum. O que é que ele disse? Quero! Quero dizer isso. Posso sair, Ricardo? Vamos jogar o FIFA. Esta parte lá na boca. Foda-se, porcos, a darem-me para a boca. Ei, ó Rui, tens que ver este. Tá. Deixa eu ver se o Morna está aqui. Oh, o Morna está aqui a ver-me, coitadinho. Hã? E se...